Doutor, eu tô numa reunião importante. Começo a ficar um pouco nervoso. Meu suor faz manchar todas as minhas roupas. Fico envergonhado, envergonhado aí com aquela roda de suor nas axilas. O que que eu posso fazer? Muito bem. Para quem já passou por isso, vou explicar como diminuir isso com um velho conhecido nosso, o Botox. Isso aí, vou explicar daqui a pouquinho, já volto. Meu nome é Dr. João Luiz e como você já sabe, né, eu possuo um canal que é muito famoso, né, Fábio? Já tá aí batendo quase 2 mil. E estamos aí a vento em popa. Graças a vocês, meus seguidores, que adoram fazer perguntas. E pessoal, tudo de graça, muito sucesso, muita descontração. Essa é a nossa intenção. Agora, aquela pergunta que eu falo pro Fábio, né? Você já fez Botox, Fábio? Não. Nunca fez? Nem Botox capilar? Tô precisando. Tá precisando. Tá parecendo mais fino. Eu fiz na mandíbula, né? Porque eu fiz aí, eu tenho bruxismo, né? Você acredita, pessoal, que eu nunca fiz no rosto? Eu tenho muita alergia, dedo. Mas fora o uso consagrado aí da toxina, né? No controle das rugas, temos aí uma arma importante contra o excesso de suor, principalmente nas axilas, né? A hiperidrose, né? Uma condição médica em que a pessoa soa excessivamente, de forma imprevisível. Pessoas com hiperidrose podem suar mesmo quando a temperatura está baixa ou quando estão descansando. Esse suor em excesso, né, ele umedece, molha, encharca áreas localizadas como as mãos, axila, rosto, face, couro cabeludo, nádegas. E geralmente ocorre de forma episódica, né, aparece e desaparece do nada. E às vezes várias episódios ao dia, incomodando, dando constrangimento para as pessoas que têm isso. E aí, a toxina, popularmente conhecida como Botox, né, a toxina botulínica, é reconhecida como uma poderosa arma no controle desse quadro. A aplicação é feita no controle da hiperidrose, é feita através de injeções de agulhas finíssimas, né, o incômodo durante o procedimento é bem mínimo, e aí a gente passa, antes da aplicação, uma pomadinha anestésica para diminuir essas queimaçõezinhas que são as aplicações. Utilizamos geralmente 50 unidades em cada axila. E a duração pode ser de 6 meses. Já tem até paciente que durou quase 1 ano de procedimento aí sem ter esses incômodos novamente. A vantagem da toxina é que ela controla o excesso de suor. E também, pessoal, diminui a secreção das células apócrinas, né? Que secretam gordura, né? E aquelas que são metabolizadas pelos micro-organismos são mau cheiro. Então, além de diminuir o suor, também diminui o odor das axilas. Bacana, né? Gostou da dica, pessoal? Faça um teste, aplica a toxina, vá no seu médico, converse sobre ele, veja aí o melhor período para fazer essa aplicação, faz um teste, vale muito a pena, viu? E o assunto hoje é rápido, né? É prático. Lembrando aí que logo estaremos indo para umas gravações mais bem elaboradas, né? Tudo novinho. Série de lives e entrevistas. Para quem ainda não assinou o canal, aproveita, assina agora, já ativa o sininho. Tá muito bacana, a gente conversa bastante. Estou passando vários assuntos, né, Fábio? A última live foi muito produtiva, a gente conversou sobre vários assuntos, deu muita risada e o pessoal adora fazer perguntas assim de coisas que a gente nem espera que existam, mas a gente vai lá e vamos atrás e responde. Um grande abraço e nos vemos.